importa que a morte nos surpreenda. Que ela seja bem-vinda. Desde que o nosso grito de guerra seja ouvido, que outra mão se estenda para empunhar as nossas armas e que outros homens se levantem para entoar os cantos fúnebres do capitão da metralha e ouvir de novo gritos de guerra e de vitória. Thank you.